guys, good morning, bom dia, oitavo ano. E aí, tá tudo bem? Tudo em paz? Espero que estejam todos bem, estejam todos com saúde, né? Espero que todos estejam se cuidando, tá, galera? Tem que se cuidar, viu? Ok? Olha só, aula passada a gente começou aí o capítulo 7, né? É, going to the bookstore, ok, pessoal? Indo para a livraria, né? Aqui falou o livro da época em 1450, galera. Lembra que a gente comentou que o livro ele vinha, né, no envelope, não tinha capa. Cada um que comprava, que adquiria esse livro, que se encarregava de colocar a capa que quisesse, né? Hoje em dia não tem mais isso, né, galera? Você vai comprar um livro, então ele é igual para todos. Ele já vem encapado, já vem todo bonitinho. Olha só, tá? Ele vem decorado, vem colorido, né, galera? Então, tá muito diferente, né? A tecnologia aí, ela teve um avanço muito grande, graças a Deus, né? Que temos aí coisas boas, facilidades, né? Quando a gente quer uma coisa, a gente consegue comprar, a gente consegue adquirir, ok? Temos aí aquele. Lembro, vocês. Eu sei que vocês conhecem o livro do Harry Potter, né? Não é um livro barato, mas que quem gosta consegue comprar com certeza, né? Olha só, a gente leu esse diálogo, né? A gente leu, a gente corrigiu as atividades. Ok, galera? Temos aí, pessoal, What kind of books do you like? Temos aí alguns tipos de livros, né? Temos aí alguns tipos de livros nas páginas 6 e 7, ok? Temos os valores, ok? How much? Quanto custa, pessoal? Temos livros aí de todo jeito, né? Temos novela, né? Novela, você pode comprar um livro. Essas minisséries, galera, da Record, tem aí o DVD do Rick e do Lázaro, de todos, Jesus, né? O que você quiser assistir novamente, você compra, então, né? Eu não sei se tem a minissérie toda, pessoal, no YouTube, para você assistir. Deve ser partes por partes, ok? Eu acredito que seja assim. Não sei, não procurei, né? Nunca fui, nunca tive, né, essa vontade de rever pelo YouTube, ok? Eu já assisti o Rico e Lázaro umas duas vezes, né? Jesus também, a segunda vez que eu tô assistindo. Então, Rei Davi também, né? Essas histórias aí, bíblicas, né? Então, é muito legal. Quem tiver um tempo pode assistir. Temos aí biografia, né? Novel, biograph, short stories, né? Histórias curtas. Temos aí poeta, como é que fala? Poema, poetas, né? Temos a biografia de artistas, ok, pessoal? Então, enfim, temos vários tipos de livros. Aí na página 7. Temos alguns livros, né? Temos dicionário, olha só. Dictionary, Oxford, $52 and 50 cents. Ok, pessoal? Então, $52 e 50 centavos. Ok? Temos aí, temos gibi. Então, galera, a variedade de leitura é muito grande, é muito imensa. Você só não lê se você não quer. Ok, galera? Pessoal, eu quero ir lá para a página 9. Future going to, tá? Future going to. Ok? Vou colocar aqui no quadro. Going to. Pessoal, o que que é future? Pessoal, o going to é um futuro imediato, tá? O que que acontece? Você planeja alguma coisa. Tem certeza, mais ou menos, tá, pessoal? Por que eu falo mais ou menos? Porque a gente nunca sabe o que que vai acontecer, né? A gente planeja tanta coisa, né? E de repente pode mudar, né? De repente, no segundo, a vida da gente muda, ou para melhor, né? Ou para surpresas ruins, né? Ou coisas boas ou coisas ruins.
Não vou falar para melhor ou para pior, porque muitas vezes, pessoal, aquilo que você acha que é pior é bom para você, né? Não foi uma coisa legal, mas é bom, vai evitar uma coisa maior. Vamos acreditar dessa forma, né? Vamos pensar dessa forma. Então, o going to, pessoal, é tudo isso aqui, ó. Going to significa indo. Quando eu falo, ó, é today, né, is Tuesday. I'm going to, I am going to, at the supermarket in the afternoon, ok? Eu falei que hoje, né, terça-feira, dia 17, né? Eu não falei a data, mas hoje, terça-feira, eu estou indo para o supermarket, para o supermercado à tarde, in the afternoon, ok, pessoal? Então, a gente planeja N coisas, né? Mas de repente não dá certo, aparece um compromisso, outro compromisso, mas outra coisa mais importante, né? E muda aí o nosso futuro, né, galera? O nosso futuro, pessoal, ele pode mudar a qualquer momento, ok? Nunca esqueçam disso. A nossa vida, ela é flexível. O nosso momento é flexível. Tudo que a gente faz, tá? Tem flexibilidade, porque à tarde eu vou no supermercado e pronto. Chovas, né? Pode cair a tempestade que for, eu vou. Não é assim, pessoal. Não funciona dessa forma. A não ser que seja uma coisinha de sobrevivência mesmo, né? Se por acaso à tarde eu planejei de ir ao supermercado, né? Cai aquela chuva, aquele temporal, eu vou sair de casa? Jamais. Eu vou ficar em casa, eu vou me proteger, ok, galera? Então é dessa forma. Até proteger a minha chapinha, né? Brincadeira, não é chapinha, não. Ok? É, muitas não vão para proteger a chapinha, né? A escovinha, ok, pessoal? Então é dessa forma. Olha só, eu vou ver aqui com vocês, né? A gente vai ver, tá? Temos aí frases afirmativas, negativas, interrogativas, ok, galera? Aí na página 9, page 9. Page 9. Ok? Ah, emendei aqui. Page 9. Então vamos lá na página 9. Temos aí future going to. At the expressions below, used to talk about the past, the present or the future. E aí, pessoal? Quais desses tempos aqui nós usamos? E aí, alguém sabe me dizer? Quais usamos? Hã? Vamos ver então. Olha só, no past, quais advérbios a gente usa quando a gente está no past, no passado? Temos aí, ó, past, present e future. Ok, galera? Past, present and future. Vou colocar aqui para vocês, tá? Vou colocar aqui, vou tirar esse aqui que eu coloquei. Tá certo? Então vamos lá. No past, o que que acontece? No past, vamos aí. Past, present and future. Ok, galera? Então vamos lá no past. Yesterday, né, é um advérbio do tempo passado. Yesterday, ok? Temos aí last year. Temos aí a week ago. Semana passada, né? A week ago. E last Saturday. Ok, galera? Last Saturday. Ok? Eu quero que vocês escrevam aí para depois vocês lembrarem, tá? No present, a gente usa, ó, usually. Né? Usualmente, a gente usa every day, todo dia, every day. A gente usa two times a month, yes, two times a month, yes. A gente usa now, ok, galera? Now, beleza? É in the future, tomorrow, né? Quando a gente vai falar do futuro, como é que a gente fala? Ó,
amanhã, né? Tomorrow, yes? Tomorrow. Deu um branco. A gente fala como mais, galera? Next year. Que mais? Next weekend. Que mais? E a gente fala in 5 years time. Ok, pessoal? Dentro de 5 anos, né? Ok? Então, olha só. É, quando a gente vai falar do futuro, tá? A gente usa o going to. A gente usa advérbios, né? De tempo passado, de tempo presente e de tempo futuro. Ok, galera? Aqui, ó, de tempo passado, a gente usa aqui, ó. Yesterday, hoje, ontem, né? Tempo passado, galera. Yesterday, ontem, last year, ano passado, a week ago, semana passada, last Saturday, último sábado, sábado passado, né? Agora aqui no present, galera. Present a gente usa, ó, usually, né? Usualmente, every day, todo dia, 2 times a month, 2 vezes no mês. E now, now é agora, ok? E future. Tomorrow, né, pessoal? Futuro. Futuro amanhã, né? Próximo ano. Aqui, ó. Tomorrow, amanhã. Next year, próximo ano. Next weekend, próximo final de semana. In 5 years time, né? Daqui a 5 anos, né? Quando você fala, daqui a 5 anos. Galera, quando a gente vai falar de sonho, de desejo, tá? A gente usa o simple future, que a gente usa o will, tá? É o verbo auxiliar, o will, tá? Esse going to, ele está falando que eu vou, o will, ó. Quando a gente vai falar do futuro simples, tá? A gente usa o will. O will, ele funciona mais como um desejo, um sonho, uma vontade de fazer, mas eu não sei se vai acontecer. Agora aqui, quando a gente fala do going to, eu estou indo. Indo, então quer dizer que está programado, planejado, só falta executar a ação, ok? E pode ser que não, essa ação não seja executada, né? Igual eu falei, a gente planeja tanta coisa, né? Um segundo, galera, a nossa vida muda, né? Então a gente planeja, planeja e de repente tudo muda, tudo fica diferente, tá certo? Então é assim, não vamos criar muita expectativa com o futuro, sabe por quê? O futuro é incerto, tá? O futuro aí só a Deus pertence, né? Os mais velhos falavam assim, né? Meus pais falavam assim, minha filha, o futuro só a Deus pertence. Então eu creio que seja dessa forma, galera, porque a gente planeja tanta coisa, né? E de repente não dá certo, nada dá certo. Aí você fica, oh my God, I don't believe in this action, ok? Eu não acredito nessa ação, nesse acontecimento, né, galera? Aí você começa a chorar, fica angustiado. Aí de repente tudo começa a fluir na sua vida, né? Então vamos ser pacientes, vamos aguardar, né? Vamos esperar a vontade de Deus, ok, pessoal? Mas vamos fazer a nossa parte também, estudar, tá bom, galera? Então vamos lá, olha só. Eu quero que vocês leiam aqui na página 9, tá? Vocês vão ler. Temos aqui frase affirmative, negative and interrogative. Ok, pessoal? Vocês vão ler, tá? Vocês vão tentar formar aí as frases. Na forma afirmativa, as frases estão completas, tá? Agora faltam na negativa e na interrogativa, ok, galera? Ó, eu tenho aqui, tá tudo completo, ó. Ok? Então vocês vão ler e vão tentar fazer essa atividade. Eu quero que vocês copiem no caderno isso aqui, ó, tudo isso, tá? Interrogativa, negativa e
afirmativa, ok? Afirmativa, negativa, interrogativa, ok? Então, não esqueçam de ler, de estudar essa página aqui, pessoal, porque é muito importante, ok? Aí, quando for a próxima aula, a gente vai falar, né? E depois a gente vai falar sobre o present continuous, ok, galera? Então, é isso. Qualquer dúvida, tia Marinalva está aqui para tirá-las, tá? Para orientar vocês. Tá bom? Um beijo. Bye, bye, see you later.